normal, but for a lot of people it's not. In different countries it's not. And well, I lived here all my life, so for me it's normal. I don't know. I don't smoke marijuana personally, so it doesn't matter so much for me. But I really don't like riding on trams and a lot of places where people are smoking marijuana. So maybe if they just smoked it in the coffee shops and not on the streets, that would work better. I don't go to coffee shop because I'm not 18. It's forbidden under 18 to buy weed and stuff. Okay. But I smoke sometimes weed and I get it from friends. And eu acho que os holandeses têm muita história para ter conseguido essa liberação. Eles têm toda uma história de luta pela liberdade, de guerras. Eles batalharam muito por isso. Então eles adquiriram essa consciência com o passar do tempo. I think it's good. It's not very bad for your healthy. It's only for a few minutes, hours that you are stoned, but it's not very bad, I think. But drugs, it slowly destroys your brains, you know. At a point you can't think faster anymore. You're in your own world. You create your own world. You take a distance from people. You don't communicate a whole lot with people. You get fast. How you call that? Irritated at people, and it's something that is breaking your life. I think it's okay. You can. There's marijuana everywhere, also in Italy and in Germany and in England and in France, and people have it everywhere, so if it's free or not, it is the same. Better to be free. Sou meio radical, acho que a proibição no Brasil é uma hipocrisia, porque se é liberado o álcool e cigarro, que são drogas até piores do que a maconha, eu acho hipocrisia, acho que deveria liberar até para se poder ter um controle melhor da situação. Como a gente vê aqui em Amsterdã, você vê que é liberado, mas muitos holandeses que a gente pergunta, que a gente cruza na rua, não usa, não gosta. Because when I use it, I'm gonna be sick. I don't like it. No. Mas a situação é controlada aqui. Você vê que não tem nenhum coisa pesada, crimes acontecendo pela cidade, assalto, nada disso proliferou. Por que liberou a maconha? So now it's clean. It's inside the coffee shop, and I never see problems. Tem lugar certo. Não pode ter assim. A única droga que é liberada dentro dos coffee shops é a maconha, e assim, você não pode vender, você tem que comprar para consumo próprio em lugar autorizado, não pode vender na rua, não pode comprar na rua. People, we are in between two, I don't smoke myself, and the people, they never bother me. If there's a problem, the guys who work there, they, yeah, they always take care of their problems. There are not more drug dealers over here than in other countries. No Brasil, eu acho que precisa se trabalhar melhor o conceito de cidadania para depois se trabalhar essas outras coisas. Apesar de que várias outras drogas muito mais perigosas são liberadas lá. Seria uma coisa muito mais de futuro para o Brasil pensar essa coisa de deixar que a maconha seja liberada de forma controlada, como acontece aqui na Holanda, né? Tipo, o governo teria muito mais controle da situação. It's not actually legal, but it's sort of decriminalized, so which is good. And it's like that in some parts of London as well, which is all right. Yeah, they're trying in some places in England tests to see if they decriminalize it, if it's working, and it seems to be going really well, doesn't it? The quality of weed isn't that good there, and it's really expensive. Over here, it's nice and cheap, and you've got a good selection. Yeah, yeah. I sell bongs for a living, like smoking stuff, so I know about this. Yeah.
O que não pode ser é se criar falsas imagens, fazer da maconha a culpada de toda a injustiça social, de tanta violência, de tantos adolescentes menores nas ruas. Eu acho que não, muito pelo contrário. É começar a discutir inclusive os prós e os contras, imparcialmente. Qual a melhor maneira de lidar com a realidade, que é a realidade do acesso franco e livre às drogas? A discussão é de um lado, não é do outro, tá entendendo? Assim, é meio que elitizado, meio que politizado, não é um negócio aberto, não é certo. Eu acho que é uma coisa que tem que ser mais expandida e um assunto que tem que ser mais falado e mais divulgado. Os investimentos repressivos são inócuos, ociosos, caríssimos, irracionais. Passou um comboio do exército buzinando, fazendo a maior festa em todas as cidades por onde passava a BR, até chegar no sertão, anunciando essa destruição total do plantio. As pessoas, os grandes traficantes que não são nascidos e criados lá, que são pessoas que já chegaram de fora e até estrangeiros, foram embora com tanto espalhafato da polícia. No Brasil há duas políticas de droga que são distintas e que correspondem às classes sociais distintas. As camadas médias e as elites, na verdade, experimentam os efeitos de uma política de drogas. E as classes populares, os mais pobres, enfrentam os efeitos de uma outra política de drogas muito diferente. Ficaram os pobres dos agricultores, que tratam a maconha como se trata feijão, como se trata macaxeira ou qualquer outro fruto da terra. Você ser preso apenas por estar fumando uma birra, estar fumando um baseado, eu acho isso uma babaquice. Aí você vai pra cadeia, pra faculdade do crime e sai de lá, né, sai de lá um expert em tudo. E acabam tendo de pagar o preço da nossa legislação irracional, absurda, que criminaliza o consumo de drogas. Mesmo porque não haveria cadeia suficiente. Eu digo uma grande parte, a maioria dos adolescentes já experimentou. Todos deviam ser presos por causa disso. É ridículo, né? Porque fumo baseadinho, ser tratado como marginal, como criminoso, e ser colocado numa cadeia, inclusive numa cadeia que está super populosa, entendeu? Que tem vários processos pequenos em trâmite e dessa maneira, eu acho que ela devia ser descriminalizada e não liberada. Marihuana, ela tem um princípio de uma relação direta com a planta e que podia ser recriada rompendo o modo de produção. O que eu quero dizer com isso? A gente pode, não precisava cuidar da maconha como se cuida do cigarro, entende? O tabaco hoje em dia é uma forma industrializada. A maconha, você pode ter uma relação autogestionária com ela. Que é um negócio que ele planta uma semente, a água cai e essa semente germina, a planta cresce. O que seria de droga com a ligação que a maioria dos agricultores sertanejos tem com Deus? Então é melhor fumar maconha? Não é melhor fumar maconha, nem cigarro, nem nada. Né? O corpo humano não foi feito para você precisar jogar uma droga para dentro para enfrentar o dia a dia.